Cirineu Bezerra de Oliveira, o amanhecer. Finalmente um novo dia, o frio da madrugada já não é mais tão pertinente. Os primeiros raios solares realçam a esperança de uma civilização agônica que flutua no mar capitalista. Sob constantes tsunamis assolando os complexos sociais que produzem correntes de resistência. Frente a toda essa conjuntura de desesperança,